De volta ao Brasil, na cidade de Murici, Alagoas, o projeto Queima pela Sustentabilidade implanta os chamados ecofogões, uma alternativa sustentável para reduzir o consumo doméstico de lenha na região da Mata Atlântica. Este é o tema do Outro Olhar de hoje, o quadro de jornalismo participativo do Repórter Brasil. A produção é da ONG CEPAM. Esse é meu fogão, de cozinhar o pirão dos meninos, né? É, porque o bujão nem, não dá pra usar. O fogão tá novinho, aí acabou saindo pra da parede, tá aí. Até entupiu, já entupiu de ferrugem. E o bujão tá tudo ali, ninguém usa. Com o centro de educação que a Mani instalou em Murici, a gente trabalha diversos públicos. E um dos públicos são esses agricultores. E a ideia do projeto é atrelar a conservação da biodiversidade, a conservação das florestas, com a qualidade, com a melhoria na qualidade de vida das famílias que utilizam a lenha como seu principal combustível para cozinhar diariamente. E tradicionalmente eles dão preferência a utilizar o fogão a lenha do que o fogão a gás. Essa madeira é a que queima, né? Todo dia, eu acho que por dia queima mais do que isso. É isso que está aqui. À medida que essa lenha é queimada em fogões ineficientes, que são abertos, do tipo abertos, que não tem chaminé, então toda a fumaça ela fica dentro da residência e acaba prejudicando a saúde da mulher e das crianças. Todo ano eu ia para o hospital, todo ano eu ia sair daqui. Se mandou uma carroça para o hospital, me queimando de febre, eu sem saber o que era. Na última vez foi bem mal mesmo, aí o médico chegou e disse. Deixou eu internado e disse que era pneumonia. E era fumaça, que tinha muito no meu pulmão. A gente tem três linhas principais que a gente quer atingir. A primeira seria a preservação dos remanescentes de floresta atlântica. O segundo seria a melhoria na qualidade de vida associada a essas pessoas. E o terceiro é ensinar para eles uma tecnologia que possa ser utilizada para gerar renda. A diferença, né? É muita diferença do fogão a lenha, né? Ele é um fogão a lenha, mas não fumaça tanto, que nem o outro, né? E não espalha para dentro de casa nem nada, a fumaça só sai para riba da casa. Os fogões tradicionais que eles usavam, tinha muita fumaça, mas também tinha calor dissipado, né? Então esses fogões novos, que são os fogões ecológicos, eles retêm bastante calor. A queima da lenha é mais eficiente, reduz a quantidade de lenha.